Boa, rapaz! E aí, manos, como que vocês estão? Deixa o likezão, fortalece, compartilha, tamo junto, é nóis, hein? Quer pedalar mais? Tá no canal certo, pô, só dica monstra aqui, ó. Aqui realmente você aprende, aqui realmente você pedala de verdade, hein, mano? Como um atleta. Dicas insanas, dicas mirabolantes, que qualquer pessoa consegue aprender. Então, ó, fortalece, deixa o likezão, compartilha, tamo junto, é nóis, hein? Já trouxe para vocês ontem a livezinha a respeito de qual peça faz você pedalar mais, né? Sistema de roda, sistema de transmissão, suspensão ou quadro, daquelas quatro opções, qual que faz você pedalar mais? Já deixa aqui nos comentários. Agora vamos entrar nas peças mais minuciosas, né? Que também fazem toda a diferença, como eu sempre falo para vocês. Até um guidão, um ajuste do guidão, um ajuste da manete faz você pedalar mais. Mas como assim uma manete e um guidão faz a gente pedalar mais? Quando você sente desconforto, em qualquer sentido que seja, automaticamente você já perdeu sua performance, mano. Nada melhor do que a gente pedalar com maior prazer, fala aí. Ter vontade do pedal, igual a galera fala, pô, pedalar 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 horas em cima da bike, vai ficar dolorido, vai ficar quebrado. Galera, não fica dolorido, não tem desconforto, é porque tem algum ajuste errado para você ou você começou agora. É normal, é a mesma coisa quando você começa numa academia, pô. Você não começa ali fazendo os exercícios e daqui a pouco você fica como? Quebradão já no primeiro dia? A bike é o mesmo tempo, mano. Então leva-se um tempo para você se adaptar e seu corpo se adequar, mano. O pedal confortável te traz muito mais prazer. A maioria da galera termina parando de pedalar porque não sabe pedalar. Ué, mas como assim? Pedalar não é só girar o pedal? Se fosse só isso, todo mundo era atleta, né? Não? Então, várias dicas, vários segredos. Vamos aqui no pé de vela, galera. Pé de vela fazendo barulho, mas eu não vou falar a respeito disso daqui a pouco. Então, vai comentando, vai deixando suas dúvidas aí. Eu vou falar a respeito dos pés de vela integrado, quais suas vantagens e desvantagens. No caso das bikes, os pés de vela mais comuns são os pés de vela Square, Octalink, Holotec, BBB30 e o Press Fit. Esses são os pés de velas mais comuns que tem. E essa lista, essa hierarquia, vamos dizer assim, elas te favorecem a mais. Entra naquilo, ó. Vou te dar um exemplo de como um pé de vela integrado faz você pedalar mais em relação a um pé de vela ponta quadrada. Se liga só, pega o teu dedo, na pontinha do teu dedo, e torce o teu dedo. Dá uma torcidinha nele aí. Você vai perceber que ele dá uma torcida realmente, né? Então, isso é o que acontece com o eixo do pé de vela square, o eixo ponta quadrada. Ele torce absorvendo a sua energia. E os pés de vela Holotec, BBB30 e Press Fit vieram justamente para resolver esse problema, amenizar essa torção, transmitindo melhor a sua força, mano. E automaticamente você ganhará potência na bike com uma única peça. Vou te dar um exemplo. Quando você sai de uma peça, de um pé de vela ponta quadrada, você tá ali, você consegue entender a sua pedalada, você consegue entender ali, sentir a pedalada, vamos dizer assim, né? Quando você sai de um ponta quadrada e vai para um pé de vela integrado, mano, é na hora que você sente a diferença, parece que sua bike está andando mais. E realmente ela está andando mais, por quê? Porque ela está transmitindo melhor a sua energia, velho. Ela fica muito mais rígido. E quais são os melhores pé de vela? Pé de vela simples, qualquer pé de vela Holotec. Bom, os pés de vela Holotec, BBB30 e Press Fit, a diferença deles é no tamanho do eixo, né? O eixo, por incrível que pareça, entra naquele lance, né, das Aro 29. A Aro 29 a gente achou que não ia dar certo por causa do tamanho do aro, que o aro ia segurar. No pé de vela é a mesma coisa, então se a gente aumentar o eixo, nós vamos deixar mais rígido, mas automaticamente vamos deixar mais pesado. Pior que não, mano. Ali a gente consegue deixar mais rígido e mais leve e mais resistente. Mano, a mecânica da bike é louca, por isso que a galera chega e fala, pô, a bike tem um preço de um carro, a bike é isso, a bike é aquilo.
É tanta tecnologia em coisas miúdas que vocês não têm noção, pô. A gente não deve comparar com volume. Vou te dar um exemplo. Igual a galera, é uma comparação muito tonta também, né, que a galera faz. Muito boa tarde, galera. A gente tá com 6 pessoas na live. Compartilha, deixa o like. Tamo junto, é nóis, hein? Igual a galera comenta, né? Pô, biquinha de 130 conto, 150 conto. Mesmo preço que um carro. Então, é porque você está fazendo a comparação completamente errada, pô. Você está comparando bike de luxo com carro popular. Aí é injusto. Não, mas o carro tem muito mais peça, muito mais volume. Entendo, tem muito mais mão de obra, sem sombra de dúvida. Mas o que manda é a tecnologia, mano. É aquilo que eu falo para vocês, velho. É o estudo que tem. Um exemplo, a criação de um único guidão. Ela transforma a sua pedalada. Tá ligado? São vários engenheiros para criar uma única peça. Quantas peças tem na bike? Até um niple, ele é desenhado específico para ter uma resistência, leveza e performance. É tudo ligado um com o outro, galera. Inclusive aqui, ó, o pé de vela ponta quadrada. Esse pé de vela aqui, ó, esse é o problema dele. É um pé de vela ruim? Não, imagina, mano, é um pé de vela muito bom, é aquilo que eu falo. O importante é você se sentir bem, mano. Você tá se sentindo bem? Tá top? Tá curtindo o pedal? É isso que importa, pô. Não tem essa, eu prefiro uma velocidade, 30 velocidades, prefiro bike aro 24, 26. É pedalar, mano, é pedalar. Tá satisfeito? Já era. Agora, se você quiser performance, aí é outro mundo, mano. Fortalece deixando o like, hein, galera. Então, essa é a maior diferença dos pé de vela, né? Rolotec, Press Fit, BBB30. Quais são as diferenças desses dois pés de velas? O Rolotec, ele veio para, que no caso tem o Rolotec 1 e tem o Rolotec 2. O Rolotec, ele veio para se adaptar nos quadros convencionais, com caixaria Euro, né? Que é a caixaria, essa caixaria normal. Um exemplo que cabe em quase todas as bikes, o pé de vela Rolotec 2. Você coloca ali, automaticamente você melhora a sua performance. Temos também um Dub, né? O Dub agora. É possível você adaptar um central dub, que é esse mesmo central, não central, né, no caso do pé de vela. Você consegue colocar ali num Press Fit, num BBB30, tranquilão. E a diferença deles é aquilo, né? Tipo, igual aquilo que eu falei para vocês a respeito da Shimano, que fala ali que o cubo de rolamento. Cubo de bilha é melhor que o de rolamento. Sei que isso já é obsoleto, né? Isso não acontece mais. A Shimano já decidiu definitivamente que cubo de rolamento é superior a cubos de bilha. Isso já foi comprovado pela própria Shimano. Ela não falou com as palavras, mas ela mostrou. Um exemplo simples. Os cubos modernos deles estão vindo todos com rolamento, inclusive o free hub deles, micro spline. Como eles estão com vergonha, né, de dar o braço a torcer, de falar: ó, galera, a gente errou em falar que o cubo de bilha era muito superior ao cubo de rolamento, mas nós vamos mudar aqui para o rolamento, mano. Cubo de bilha é melhor, mas nós vamos para o rolamento. Ó, não entendi nada. Aí quem se ferra é nós, mecânico, aonde a gente traz a nossa teoria, né? Qual é a vantagem do cubo de rolamento? A vantagem do cubo de rolamento é a sua facilidade de manutenção e a sua facilidade de reparos, né? Igual um exemplo, a gente pode pegar uma roda Clark Brother, Mavic, colocar um cubo de cerâmica, um rolamento de cerâmica, um rolamento de primeira linha, automaticamente vai fazer a gente, ou de segunda linha, a gente vai fazer a gente. No caso, segunda linha não vai fazer a gente pedalar mais, né? Mas automaticamente a gente tem a opção de dar manutenção. E no caso dos cubos de bilha da Shimano, você não acha reparo. Esse é o único problema. Aí entra naquilo que eu sempre falei, mano. Ó, galera, boa tarde. A gente tá com 8 pessoas na live, hein? Deixa o likezão aí, igual eu falei. Tipo, como assim, mano? Se eles falam que cubo de bilha é ruim, por que que eles usam o pé de vela Square? O Square, Rolotec ou o Kitalink de rolamento. Não entendo, porque essa teoria de você pedalar torcendo a bike, ela era para valer muito mais para o pé de vela. Então, os pés de vela deveria ser tipo os pés de vela monobloco, com a mesma funcionalidade. Fala aí.
A mecânica é braba, galera. A mecânica é braba. Só sei disso. É muita informação, mano. Muita informação. Aí no caso do BB30 e do CrossFit, você precisa de um quadro específico. Aí é o que eu tava querendo falar, né? A respeito aí do. Igual. Por que que a Shimano não faz o BB, pé de vela BBB30 e o pé de vela CrossFit? Porque a teoria deles, esse diâmetro do pé de, do eixo do pé de vela deles, é o diâmetro suficiente que vai dar uma performance insana. De novo. De novo, aí eu falo para você, um exemplo na minha bike, que na real, realmente, é um custo bem mais alto, né? Você colocar ali um CrossFit e um BBB30, é bem mais caro. O central e é bem mais caro também o pé de vela. Mas eu prefiro muito mais um CrossFit do que um Holotech, sem sombra de dúvida, porque entra naquela teoria. O Holotech, o CrossFit e o BBB30, eles são maiores ainda o eixo. É 24 milímetros, se eu não me engano, e 20 milímetros o da Shimano. Aí eles entram nessa teoria, né? A Shimano desenvolveu uma medida específica que vai te proporcionar uma pedalada eficiente. Um eixo maior que esse tende a ser mais pesado e travar mais o rolamento. É. Mas de novo, Shimano, eu entendo que você. Também aqui, ó, galera, não tô criticando a Shimano, tá? Não tô. A Shimano é excelência, mano. A gente tá mostrando. Que realmente a gente não pode mais acreditar no que eles falam, mano. Porque já aconteceu aí do lance do rolamento, né? Deles dar essa mancada. Mas, sinceramente, a margem de erro que a Shimano teve foi muito pouca, mano, em relação ao que a SRAM já teve de erro, né? Vocês conseguem entender aí as quantidades de erro que a SRAM teve em relação à Shimano? Ou não? Vocês não conseguem. Vocês não. Que na verdade isso só quem vai saber é quem tem mais de 10 anos, né, no mundo da bike. Muito boa tarde, galera. Fala comigo aí, como que tá o áudio? Como que tá a imagem? Tá topezeira? Tá tudo certo aí para vocês, mano? E aí, deixa o like, mano. Deixa o like, hein? Ontem nós batemos nosso recorde na live, 45 pessoas na live, mano. Que insano. Ontem a live tava braba, hein? Estamos fazendo mais teste aqui, mano. Então, pé de vela faz você pedalar mais. Então, se você puder fazer um investimento depois daqueles itens que eu passei, né? Roda, suspensão e transmissão, e até quadro, o próximo passo aí, no caso, seria o pé de vela, mano. Que com certeza você vai ter um rendimento muito top. Só que aquilo, né? Não é barato. Entra na mesma teoria da uma só velocidade, né? Muita gente aí gosta, muita gente não gosta. A maioria das pessoas não gosta porque não é barato, né? Então é muito mais fácil você falar que não se adaptou a um negócio, que é possível realmente você não se adaptar porque precisa de mais perna, mas é uma coisa que vocês não podem afirmar é que três velocidades é a melhor configuração. E tem muita gente, por incrível que pareça, galera. Tem tanta gente daquele vidinho que a gente trouxe aqui falando que duas velocidades é o sistema mais completo. Teve pessoa que falou três velocidades, e não foi uma só, não, foi várias. Três velocidades é a melhor, não largo por nada, dou pau em todo mundo. Três velocidades é melhor que tudo, que não sei o que, pô, mano. É pura matemática, tá ligado? É pura matemática, entra naquilo. Ou não sabe fazer a matemática, ou é pessoa que não quer evoluir, né? Ou não tem grana. Porque não é barato realmente. Mas é o que eu falo, velho. Independente, ah, eu preciso disso, não é? Eu preciso ter isso. Mano, você precisa só ter uma bike. E a sua bike não precisa nem ter marcha. Pode ser até freio ferradura, pode ser freio de vareta, independente, mano. O importante é andar. Agora, quando se trata de performance, conforto e segurança, não é barato, mano. Esses dois itens, essas duas, esses dois pontos, não é barato. Conforto, segurança e rendimento, que é três, né? Não é dois. E vocês, qual é o pé de vela que tem na bike de vocês? Então, no caso aqui, ó, no pé de vela movimento square, o que que acontece nesses pés de vela? Eles duram pouco, dura bastante? Qual é o seu tipo de manutenção?
Uma das coisas que acontece bastante, 10 pessoas na live, galera, tamo junto, hein? Uma das coisas que acontece bastante, galera, é barulho no pé de vela. Barulho, e esse barulho do pé de vela, ele é muito, mas muito parecido com rolamento quebrado. É isso que eu falo, velho. Você precisa confiar no seu mecânico, você precisa ter um mecânico de confiança. Porque, infelizmente, tem muitos mecânicos picareta que vai te passar a perna, mano. Vai te passar a perna. Eu já vi vários mecânicos, vários não vou generalizar, né? Tipo, específico um. Tem outros também, mas um picareta, safado, pilantrão. Fala aí, bom dia a todos. Fala, Thiago. Tamo junto, hein, mano. Pilantra o cara, pilantra, safado. Não posso divulgar o nome do cara porque. Eu não tenho prova material, né? Mas coisas que fez na minha frente, mano. O cara simplesmente fala que faz uma coisa e não faz, galera. Não faz. O que que o cara faz? Vai lá no cubo, gira a roda, sente como tá. Tá mais ou menos. Limpa por fora e taca a graxa por fora. E dá pro cliente como se tivesse revisado a bike. Você acha que o cliente vai pegar a bike, vai abrir o cubo para ver se ele colocou graxa lá dentro? Imagina, pô, porque se ele for fazer isso, não compensa nem ele mandar pro mecânico, ele mesmo faz. Né não? Então isso que precisa tomar muito cuidado, mano, com esses mecânico picareta. Como que a gente identifica um mecânico picareta? Você levou, ó, presta atenção, galera. Presta atenção que isso é top, hein, mano. Você vai identificar um mecânico picareta, mecânico safado. Você vai fazer o quê? Você vai na oficina do cara, você leva a bike do cara, o cara começou a achar defeito na sua bike, a desmerecer a sua bike e a julgar quem mexeu na sua bike, fica esperto com esse cara, mano. Fica esperto. Mecânico que fala mal de outro mecânico é mecânico pilantra. Por quê, mano? Pode ser que o outro mecânico é pilantra e ele tá falando mal por causa disso. Pode ser, mas às vezes o outro mecânico tá começando agora, não tem a experiência. Pode ser que ele não tenha sido 100% sincero, mas às vezes pode ser um erro que o cara cometeu ali e nem ele e o próprio mecânico não sabe, tá ligado? Então, infelizmente, isso acontece muito, mano. Mecânico que fala mal de outro. Ué, Barba, mas tu tá falando mal de outro mecânico. Eu tô mostrando para você, mano, como você identificar um mecânico. Eu sou um tipo de pessoa que quando o cliente traz a bike para mim, não me importa onde ele levou a bike, velho. Não me interessa quem mexeu na bike dele. O que me interessa é resolver o problema. Quantas bombas eu já peguei na bike, tipo de coisas erradas, um exemplo. Barbie, levei minha bike para dar uma revisão. 13 pessoas na live, chat, tamo junto. Levei minha bike para dar revisão. O cara mexeu no cubo, mas pô, o cubo tá solto, mano. O cubo tá fazendo barulho, isso e aquilo. Eu vou lá, desmonto o cubo tá destravado. Aí eu vou falar mal daquele mecânico? Não, é porque ele não fez o meu curso, mano. Então por isso que ele não sabe, às vezes, que tem as técnicas do travamento. Entendeu? Então, tipo, faz o. Resumindo, no meu ponto de vista, é resolver o problema. Esse bagulho de ficar perdendo tempo com o que o outro tá fazendo, agora. Eu compartilho os safados, mano, os pilantra, porque esses caras queima a gente. Esses caras queima a gente, tá ligado? E esses caras, mano, deveria ter uma rede assim, uma rede mostrando. Tipo, algum. Ó, esse mecânico fez isso, esse mecânico faz isso como uma pontuação, sabe? Deveria ter, mano, deveria ter uma fita dessa. O que vocês acham? No Holotech é a mesma coisa. Holotech começa a fazer barulho, né? Começa a fazer barulho o Holotech. Fala aí, Frank. Beleza, mano? Bom dia, hein, mano? O Holotech começa a fazer barulho. O barulho que o Holotech faz, rapa, é um barulho de rolamento quebrado, mano. Parece que o rolamento tá quebrado, é um baita barulho feio. Inclusive, essa bike que a gente tá mexendo aqui, ela tava exatamente com esse barulho. Aí o que que aconteceu? Tipo, a pessoa tinha levado no outro mecânico, né, para tirar esse barulho, e o mecânico não tirou o barulho, revisou, cobrou o trampo e o barulho não sumiu. Aí a pessoa ficou bolada, né, pô, levei para arrumar e não resolveu o problema e cobrou ainda, porque eu sou assim, ó. Eu sou um tipo de mecânico justo,
Um exemplo que eu compartilho o meu conhecimento com vocês, mano. Se eu não fosse justo, eu não estaria mostrando o meu trabalho, o meu conhecimento, minhas técnicas, meus segredos, tá ligado? Então, isso já é um ponto diferente, né? Vamos dizer assim.